Então, a gente vai falar hoje de Corynebacterium cucheri, que é uma bactéria que está dentro das recomendações de uma Prelasa, de um ICLAS, para que a gente possa fazer o diagnóstico, fazer a avaliação sanitária desse agente. Então, só para contextualizar essa apresentação, eu vou colocar aqui para vocês algumas características gerais desse agente, como ele é classificado, as vias de transmissão, os sinais clínicos que os animais podem vir apresentar ou numa infecção natural, ou numa infecção experimental, as características de lesões histopatológicas, os métodos de diagnóstico disponíveis para a gente fazer essa avaliação sanitária e o que é o mais recomendado, né? Aí eu vou comentar um pouquinho da experiência que nós tivemos aqui no CEMIB, tratamento e controle desse agente, impactos de cucheri nas colônias de camundongos e ratos, e quais são as possíveis interferências em resultados, experimentais. Quais são as características dos Corynebactérias? Elas são classificadas dentro da família Corynebacteriácea. São consideradas, né, são bacilos gram-positivos, coriniformes, então, numa coloração de gram, a gente consegue observar as características desse bacilo, né, gram-positivo. Eles são não formadores de esporos, não móveis, né, e nessa coloração de gram, eles têm uma característica morfológica em que nós podemos encontrar esses arranjos em formato de letras chinesas, né? Na verdade, esse arranjo ou de letras chinesas ou paliçados, como os autores colocam nos artigos, é principalmente visualizado em lesões histopatológicas, né? Em corte histológico ou num teste imunohistoquímico, a gente consegue ver esse arranjo em forma de letras chinesas, né? Quais são as espécies hospedeiras para cucheri? Principalmente camundongos, ratos, embora ratos eles fazem mais uma infecção um pouquinho diferenciada dos camundongos, mas também são hospedeiros. E tem relatos que hamster e cobaia também se infectam com cucheri, mas somente a infecção experimental. Então, material obtido de camundongos e ratos, quando passados para hamster e cobaia, eles fazem a infecção, né? Pode até ser, existem alguns trabalhos que comentam que hamster e cobaia, eles podem ser portadores, mas dificilmente eles expressam a doença, né? Dentre essa família, né, da Corynebacteriaceae, tem uma série de espécies infectando humanos, esses animais de laboratório e outras espécies animais, né? Só que nessa apresentação eu vou focar no Corynebacterium cucheri e vou fazer, eu preparei alguns slides, eu vou comentar algumas coisas de Corynebacterium bovis que eu acho que é pertinente por ser um agente oportunista e extremamente relevante para algumas linhagens e com um grande impacto em dados experimentais, né? Na verdade, cucheri, muito tempo atrás, por volta de 1960, foi difícil a classificação dele. Por ser um bacilo gram-positivo, ele, por muitas vezes, foi confundido com streptococcus, até que depois de muito tempo, com a tecnologia, uma análise filogenética, através do RNA ribossômico 16S, verificou que o cucheri, quando comparado com o Corynebacterium difteri, eles apresentavam uma similaridade genética, embora eles tinham diferenças no perfil bioquímico, quando analisado esse perfil bioquímico, né, as características bioquímicas. Então, ele tem algumas similaridades. Com relação à epidemiologia desse agente, a transmissão basicamente é contato direto,
aerosol e oral fecal, né? Se a gente for olhar na literatura, eles colocam que a transmissão realmente é oral fecal. Antigamente, né, por volta lá de 1964, esses autores Pierce e Chase, eles consideravam, eles conceituavam o corine como virulentos e avirulentos. Por quê? Como o animal apresentava um estado de infecção, uma infecção assintomática inaparente, era como se o animal tivesse contaminado com uma cepa que eles consideravam, entre aspas, na época, como avirulenta, em que o animal portava o agente, mas ele não expressava doença nenhuma. E quando eles observavam animais expressando essa doença, por algum motivo, eles consideravam que o Cutchieri como uma cepa virulenta, né? Só que o tempo foi passando, os estudos foram acontecendo e ficou muito bem caracterizado que os animais, numa infecção natural, os animais são assintomáticos, né? Eles fazem uma infecção subclínica praticamente latente. Geralmente, os animais, eu vou falar aqui para baixo, que eles fazem uma infecção persistente. Quando que ele expressa a doença? Quando ele tem um gatilho, como uma deficiência nutricional, quando o animal está submetido a alguns protocolos experimentais em que é necessário fazer uma imunossupressão, quando eles são expostos à radiação, a condições de estresse, a condições de manipulação experimental ou um manejo inadequado, até infecções com outros agentes infecciosos, são gatilhos em que o animal, que é portador do agente, ele começa a expressar a doença, né? Então, habitualmente a gente considera que eles são assintomáticos. Numa infecção experimental, se a gente for fazer uma infecção experimental com Corine bacterium cutcheri, a expressão da doença vai depender da idade do animal, vai depender do sexo e da susceptibilidade de cada uma das linhagens. Então, a literatura coloca que camundongos C57 Black 6J, assim como para outros agentes infecciosos, são as linhagens mais resistentes. Enquanto que Balbi-C, Balbi-C-Nude, AJ e CBA são linhagens extremamente susceptíveis, né? E qual foi o parâmetro para determinar a susceptibilidade dessas linhagens? Então, alguns trabalhos colocam que a taxa de colonização, né, o quanto que esse agente coloniza alguns órgãos e o quanto que como que eles consideram, né, a expressão da doença nessas linhagens. Então, foram parâmetros considerados para caracterizar as linhagens susceptíveis ou não. Aí tem outros parâmetros, como a carga bacteriana, né, que vai determinar a taxa de colonização, aí tem uma série de outros parâmetros, mas no geral seria isso. Existem relatos que os animais mais velhos, eles apresentam alta carga bacteriana quando comparado com os animais mais jovens, né? E que animais machos, os machos também são mais suscetíveis do que as fêmeas. Esses dados são dados de literatura, não são atuais. É um agente que nós encontramos pouca descrição na literatura. Existem alguns trabalhos de 1995, 98, 2000, que é o mais recente que nós temos, com alguma atualização ou com alguma particularidade complementando o que a gente já sabe do agente, né? Então, como eu falei, o Cutchieri, ele é excretado nas fezes por período prolongado, fazendo uma infecção persistente. Então, tem dados que demonstram que o agente pode ser excretado nas fezes por até mais do que 5 meses, né? Esse é um dado desse artigo de 2008. Então, 2008 ainda é o mais recente, eu falei 2000. Aqui eu gosto sempre de destacar que a importância da gente conhecer a epidemiologia desses agentes infecciosos, né?
Conhecendo a epidemiologia de um agente, é possível a gente tomar decisões dentro de uma colônia de animal de laboratório, de um biotério de produção ou de um biotério de experimentação. A gente conhecer nos auxilia quais seriam as estratégias para a gente eliminar esse agente. Então, sabendo que um agente desse excreta nas fezes, existe a excreção nas fezes de forma persistente. Isso facilita a transmissão dentro de uma colônia, né? Então, conhecer a epidemiologia é extremamente importante antes de mais nada. Sinais clínicos. Geralmente, os corines, eles colonizam o trato gastrointestinal e há relatos também de cavidade oral. A infecção, a nível de cavidade oral, a gente observa mais em ratos, né? Existem relatos também de uma transmissão, às vezes, por sistema hematogênio, né, via linfático, onde você tem o agente sendo transmitido para linfonodos, e para outros órgãos. A doença aguda, ela é caracterizada por uma bacteremia, né? Então, o animal faz, na verdade, quando ele expressa a doença, por algum desarranjo do sistema imune ou algum daqueles fatores que eu comentei lá na frente, o animal faz uma septicemia. Ele apresenta um quadro de embolia, atingindo órgãos como pulmão, fígado, rins e até articulações, né? Nós vamos ver em alguns slides mais para frente que é muito comum observar a formação de abscessos nodulares em pulmão, em fígado e também em rins, né? Há relatos, embora na nossa experiência do laboratório nós nunca observamos, de formação de abscessos em junções, né? Nos abscessos em tarso e metatarso, né? Como a gente pode observar, aqui na figura. Nós nunca observamos. O que é comum é observarmos realmente a formação desses abscessos nodulares em pulmão e fígado. Em estágios avançados da doença, o animal apresenta um sinal clínico que a gente considera de um sinal clínico não específico, né? Que é caracterizado por pelos arrepiados, postura curvada, letargia, dispneia, secreção nasal e ocular purulenta e quadros de artrite, até por conta da formação desses abscessos, né? Em ratos, como eu comentei, é comum observar a infecção em linfonodos submaxilares e em trato respiratório, né? Com alteração de quadro respiratório, com os animais apresentando um quadro de pneumonia e cromo da acreorreia. Tá? Então, em ratos é o que a gente considera de mais relevante. Aqui só algumas fotos para demonstrar a formação desses nódulos no fígado dos animais, né? Então, aqui é muito comum a gente observar isso. Aqui dá para ver também um pouquinho de nódulos. É que aqui na foto não dá, mas muitas das vezes a gente encontra baço bem aumentado, superestimulado, intestino delgado. Com presença de gases, tá? Então, isso é muito comum. E aqui o quadro de septicemia, conforme eu comentei com vocês, né? Com o quadro de embolia pulmonar, de embolia, por conta da formação desses nódulos, tá? Aqui pulmão, com nódulos e formação de abscesso e rim. Por que que é importante a gente colocar isso? Quando numa necrópsia, que eu vou comentar mais à frente, eu vou fazer essa observação macroscópica. Essa característica, por exemplo, de nódulos no fígado, pode estar associada a outros agentes, né? Então, tem outros agentes, como o Clostridium piliforme, que a gente encontra também um animal infectado com a presença desses nódulos, tá? Há outros agentes, não, às vezes, que não são bacterianos, agentes parasitários, que também induzem a presença de gases no trato intestinal.
Então, é importante a gente conhecer essa característica macroscópica, né, desta infecção, mas sempre trabalhar com diagnóstico diferencial. É uma anamnese. Então, na necrópsia, esses dados são importantes até para a gente triar a possibilidade de um diagnóstico final, né? Então, o que que poderia ser? Pode ser um Corine Cucheri, pode ser um Clostridium piriforme, pode ser um agente parasitário, pode ser um agente viral, pode ser uma hepatite murina, né? Mas então a gente coloca esse registra, sempre registra esses dados para facilitar no diagnóstico final, tá? Quais são os achados, então, macroscópicos que nós observamos numa necrópsia? Então, um primeiro achado é o pulmão, com foco de tamanho variável, multifocal, muitas vezes pálido. E o que é comum é a gente encontrar esses nódulos comprometendo os dois lobos pulmonares, e muito comum também. Na figura a gente não consegue ver, é a presença de um exudato seroso. É como se fosse um líquido, uma membrana que encobre o órgão, né? E a gente vê, na hora que você pega o pulmão, coloca numa placa de Petri, é comum a gente ver a presença desse exudato. De novo, pode ser que eu estou sendo repetitiva, mas eu acho interessante comentar com vocês. Existem agentes virais que também têm um comprometimento. Não em termos de nódulos pulmonares, né? Esses nódulos nos lobos pulmonares, mas sim a formação desse exudato fibrinoso presente nos pulmões. Então, Sendai vírus é um agente comum da gente encontrar esse exudato. Então, o diferencial é importantíssimo sempre. Podemos ter, então, como mostrado na figura anterior, um acometimento de rim, fígado, coração, pele e articulações pela presença de abscessos. Algumas lesões de artrite também observada naquela figura, nas articulações e acometimento de gânglios linfáticos, tá? O fato da gente ter esse acometimento de gânglios linfáticos é o que contribui para que o animal faça essa disseminação do agente para todos esses órgãos, e o animal faz esse quadro de septicemia. Se vocês forem fazer uma busca com relação a Corine Cucheri, a maioria dos relatos e de artigos vão comentar desse quadro de septicemia, né? O que é muito comum. Achados microscópicos. Então, a gente consegue ver numa histopatologia esse padrão hematogênico disseminado com fotos de necrose e infiltração leucocitária. Então, aqui é um corte histológico de um pulmão. E o que é muito comum, acho que eu comentei lá no início, no caso de Cucheri, é você observar a presença do agente, tá? Aqui, conforme eu estou mostrando na setinha, acho que vocês estão vendo, a presença do agente no próprio tecido, né? Aqui na coloração hematoxilina e eosina não dá para a gente ver, mas quando a gente tem uma coloração, um corte histopatológico ou uma imunohistoquímica, é possível a gente ver o agente inserido no tecido e dessa forma e apresentando, né, essa característica de cluster, né, esse arranjo da bactéria. Então, as colônias bacterianas presentes nas lesões, que se apresentam de forma paliçada ou em arranjos, como letra chinesa. É possível observar focos de pneumonia intersticial e edema pulmonar, com comprometimento de brônquios e bronquíolos, né? E os focos de inflamação na histopatologia dos outros órgãos, como rim, fígado e alguns outros órgãos, tá? Só para destacar para vocês, eu deixei aqui esse site, depois eu posso compartilhar,
É um site onde eles fazem vários relatos de caso. Então, tem vários relatos de animal, com a idade, o sexo, a linhagem, tudo que o animal apresentou de sinal clínico. E aí, pelas metodologias, por uma histopatologia, por uma coloração, por uma sorologia, e conhecendo, né, tendo uma suspeita do que aquele quadro pode representar, eles vão fazendo todo esse diagnóstico e todos os diferenciais para chegar no resultado final, para chegar no diagnóstico final desse agente. Então, vale a pena depois vocês darem uma olhadinha, quem se interessar. Com relação ao cultivo, que eu acho que é importante. Então, numa necrópsia, conforme você necropsia o animal e você encontra um fígado ou um pulmão apresentando aqueles nódulos acinzentados, né? O que eu devo fazer? Então, o método mais recomendado é a parte microbiológica, é o cultivo microbiológico. O Cutcherry, ele pode ser cultivado em meios seletivos, principalmente agar-sangue, acrescido de sangue de carneiro 5%, né? Ou esse agar chamado FNC, que ele é à base de furazolidona, ácido nalidíxico e colimicina, porque ele permite ele inibe o crescimento de bactérias gram-negativas. O que acontece? Geralmente, né, para alguns agentes, nós temos um crescimento de outros agentes, tanto bactérias gram-negativas e no agar-sangue também bactérias gram-positivas, que atrapalham a nossa interpretação, né, que atrapalham a nossa leitura. Por isso que na literatura é utilizado o agar-FNC para a gente não ter esse problema. Então, a gente inibe o crescimento dessas gram-positivas e facilita essa interpretação, a leitura pela morfologia das colônias de Cutcherry, né? As colônias são brancas acinzentadas, não hemolíticas e geralmente elas apresentam um tamanho de 0,5 a 2 milímetros. O crescimento é de 24 a 48 horas, com as placas sendo mantidas na estufa 37 graus. Pode acontecer, como já aconteceu no laboratório, é uma experiência nossa, dele ter um crescimento um pouquinho mais lento e aí ultrapassar essas 48 horas. Então, às vezes ele demora para crescer e às vezes começa a crescer só com uma poeirinha na placa. E a gente tem que aguardar um período maior para a gente poder identificar realmente essa colônia. Acontece que nós conseguimos fazer uma identificação só pela observação da característica, né, da morfologia da colônia, mas no caso de Cutcherry, testes bioquímicos geralmente são importantes, né? Elas são bactérias fermentadoras do açúcar, né? Então, é possível a gente ver num kit comercial como Apicorine a fermentação de glicose, frutose, maltose, tá? Eles são catalase positiva, urease positiva, redutores de nitrato. Então, são séries bioquímicas, no caso de Cutcherry, importantes para que a gente possa chegar num resultado final e que diferencia de outras espécies de Corine bacterium Cutcherry, né? Aqui eu coloco só uma demonstração desse kit, que é um kit comercial. Eu não sei se vocês conhecem, mas é o kit AP. Então, a gente tem o kit AP específico para a detecção das várias espécies de Corine bacterium. Tem o kit AP para detecção de estáfilo, para detecção de enterobacteriáceas. Então, são testes bioquímicos específicos que permitem a gente chegar num diagnóstico final, né? Então, são esses pocinhos onde a gente coloca. Aqui já tem todos os testes bioquímicos, né? Aqui dá para a gente ver todos os açúcares. Nós colocamos uma suspensão de bactéria. Existem alguns reagentes que vêm nesse kit, que nós colocamos esses reagentes nesses pocinhos aqui.
Aguardamos 24 e aguardamos 48 horas para fazer a leitura. E o próprio kit, ele já vem com um sistema de identificação. Então, tem um software que a gente entra e aí ele permite a gente colocar os resultados obtidos pela mudança ou não, pela alteração ou não de cor, e a gente conseguir chegar numa porcentagem que representa esse resultado final. Quais seriam os locais de coleta, né, para mim detectar o agente? Seco, cólon, os linfonodos submaxilares, principalmente em ratos, trato respiratório, orofaringe, traqueia, não coloquei aqui, mas traqueia, ouvido médio e prepúcio. Eu coloquei o prepúcio porque tem um trabalho que comenta do isolamento de Cutcherry em glândula prepucial. Essa não é a nossa experiência, nós nunca tivemos essa experiência e nem buscamos, para falar a verdade, nós nem buscamos encontrar Cutcherry no prepúcio, né? Mas sim no trato respiratório realmente e gastrointestinal. Aqui eu coloquei só um print de um livro de bacteriologia de animais de laboratório, em que ele coloca a diferenciação de bactérias coriniformes de roedores e de coelhos, né? E aí, o que eu já comentei com vocês, ele permite identificar as diferentes espécies de corine, né, através do perfil bioquímico, tanto para urease, para redução de urease, nitrato, beta-galactosidase, hidrólise de gelatina, esculina e a produção de ácido a partir da fermentação desses açúcares, tá? Então, isso aqui é importante. Alguns testes é possível a gente fazer no laboratório, a gente tendo os reagentes e os meios que permitem que a gente possa fazer essa diferenciação, tá? A especiação, na verdade, né? Ainda falando de diagnóstico, então a necrópsia é um passo fundamental, porque essa observação macroscópica permite a gente observar as lesões, os abscessos, a presença de secreções purulentas, né? Os achados de secreção também são informações importantes para a gente fazer um diagnóstico diferencial. Não só o Cutcherry, mas outras bactérias e outros agentes, é comum nós verificarmos a presença dessas secreções mucopurulentas. Quando encontramos um fígado ou um pulmão com a presença desses nódulos, é possível a gente começar um primeiro diagnóstico por um esfregaço do tecido numa lâmina, né, do tecido afetado numa lâmina, de fazer um próprio imprint, né, desse tecido numa lâmina e fazer uma coloração de grã, e nós vamos conseguir observar bem característico esse cluster de bacilos gram-positivos, né, que é característico da presença de Cutcherry. Aqui eu coloquei guinça, tem alguns livros que mostram a presença do agente pela coloração de guinça, mas no laboratório nós não usamos. Uma coloração de grã, fazer um imprint do tecido numa lâmina e corar com grã, a gente já consegue observar a presença desse agente, tá? Aqui o cultivo, eu falei no slide anterior, o cultivo em meios seletivos de H-sangue e H-FNC. E aqui eu vou fazer um destaque para os testes sorológicos e testes moleculares para Cutcherry. Se a gente for na literatura, o que eles vão recomendar? A literatura, na verdade, ela recomenda os testes microbiológicos, né? Que é o cultivo, que seriam esses esfregaços com colorações, que permite esse diagnóstico, é um app, tá? Mas nem sempre a gente tem isso na mão. No passado, a primeira reação sorológica caracterizada para a identificação de Corine bacterium Cutcherry foi a microaglutinação, né? Trabalhando sempre com a presença do antígeno específico, né? Da bactéria em específico.
Só que vários trabalhos ao longo do tempo vieram mostrando, embora é um teste aceitável, é um teste recomendado, mas mostrou um teste com baixa sensibilidade, né? Uma sensibilidade em torno de 30%. Por quê? Porque o animal, ele faz essa infecção inaparente, né? Ele não expressa doença, exceto se tem aquele gatilho, né? Se tem fatores que vão predispor que o animal faça essa expressão. Então, os autores consideram que o animal, ele está sempre no estado de portador, né? E ele consegue, vamos dizer, entre aspas, resolver a infecção. Então, é comum a gente ter um animal infectado, né? Um animal portador, e a gente não encontrar a presença de anticorpos específicos. Então, na microaglutinação, ele acaba sendo um teste de baixa sensibilidade. Qual é a nossa experiência no CEMIG? Nós, por muitos anos, tivemos a microaglutinação padronizada, né, com um agente. Então, nós cultivamos o Cutcheri, fizemos uma suspensão bacteriana, padronizamos a concentração bacteriana para fazer essa microaglutinação. A nossa experiência foi: nós encontrávamos anticorpos específicos anti-Cutcheri, só que sempre em baixos títulos, em títulos às vezes 1 para 8, 1 para 4, né? Então, nós entendemos que a sensibilidade realmente desse teste nos deixava um pouco vulnerável, né? Então, usamos por muito tempo a microaglutinação, nós temos ainda no laboratório essa suspensão bacteriana, mas nós decidimos parar com a microaglutinação e os testes de cultivo, os testes microbiológicos e a caracterização bioquímica pelo APE nos fornece um resultado confiável da presença de Cutcheri. Tá? Nós temos, caso nós tenhamos alguma dúvida, a gente precisa fazer uma confirmação, a gente até volta na microaglutinação, mas não é mais um teste que nós utilizamos e a literatura não recomenda realmente mais. ELISA pode ser utilizado, é um teste como para qualquer outro, para qualquer detecção de outro agente infeccioso, altamente sensível, altamente específico, então ele pode ser utilizado. Nós não temos uma ELISA padronizada no laboratório, eu não sei dizer para vocês, mas acredito que deve ter algum teste comercial disponível no mercado para fazer essa detecção. Tá? Alguns trabalhos demonstram que a ELISA, embora altamente sensível e específica, em animais mais jovens, ele apresenta uma prevalência considerada baixa, né, em torno de 50%, e animais mais velhos com uma prevalência em torno de 92%, né? Então, esse é um trabalho de Butch e colaboradores de 1995 que coloca esses dados. Geralmente, a observação realmente da presença desses anticorpos a gente vai encontrar em animais mais velhos, né? Embora os relatos são que animais portadores de Cutcheri, geralmente a gente quase não encontra anticorpos específicos, tá? PCR, ele pode ser feito, né? Uma ferramenta complementar de amostras de fezes, de linfonodos submaxilares e de swab de cavidade oral, no caso de nasofaringe, que permite a detecção desse agente. Aqui eu só coloquei uma ilustração de um trabalho de Jeong e colaboradores de 2013, que comenta, na verdade, ele nem é do Cutcheri, em que ele trata especificamente do Cutcheri, mas é um trabalho que demonstra a possibilidade de utilização de um multiplex PCR ou de um, aqui no caso ele coloca um triplex PCR para identificação de bactérias oportunistas, e aí ele inclui Corynebacterium cutcheri, ele inclui Klebsiella e um outro agente que eu não estou lembrada exatamente aqui, tá? Então, dá possibilidade
de um PCR também complementar e auxiliar nesse diagnóstico final. Diagnóstico diferencial. Eu acho que quando a gente fala de agente infeccioso, de monitoramento sanitário, a gente trabalhar com essa parte de diagnóstico diferencial é extremamente importante. E muitas das vezes, esse diagnóstico diferencial, ele acontece lá na necrópsia, ou lá quando um técnico ou um experimentador nos traz informações de presença de sinal clínico, né? Eu vou complementar aqui uma questão, que eu acho que é extremamente importante. Nós fizemos isso no CEMIB já tem um tempo, e eu comento em algumas aulas que eu dou. A gente tem um painel de sinais clínicos observados dentro das colônias, é importante para nós que estamos no laboratório, para quem está no laboratório, para fazer esse diagnóstico, né? É o técnico que está lá, ou é o experimentador dentro de um biotério de experimentação, trabalhando diariamente, observando a colônia, que vai trazer a possibilidade, né, a suspeita de um sinal clínico, ou de uma morte súbita, ou de animal com postura curvada, com movimentos, circulares dentro da gaiola. Então, tem uma série de uma lista de sinais clínicos que são indicativos da presença de um agente. Eu falo indicativos porque nem sempre é um agente. Às vezes você tem condições ambientais que são fatores que predispõem ou que contribuem para que o animal apresente um comportamento que não era esperado, tá? Mas geralmente eles são indicativos de agentes infecciosos. Então, eu gosto de colocar isso, nós temos isso em todas as áreas do CEMIB. Eles têm uma ficha de sinais clínicos que têm que ser observados diariamente, semanalmente, dentro das colônias, e isso é relatado para nossa, para a RT, para a médica veterinária. E a médica veterinária, que é a Clarice, que trabalha conosco, ela discute com todos os técnicos das áreas o que que eles observaram, e tendo alguma coisa muito relevante, a gente encaminha para o controle sanitário. Então, eu gosto de destacar isso, que o diagnóstico diferencial, às vezes, acontece já, essa anamnese, né, esse conjunto de informações acontece lá dentro da área, da câmara, né, ou da sala de onde você mantém os animais. No caso de Cutcheri, o diagnóstico diferencial, ele tem que ser feito também para Pseudomonas aeruginosa, que é uma bactéria gram-negativa e que muitas vezes apresenta esses abscessos pulmonares, né? Necrose em alguns órgãos com a presença desses abscessos pulmonares. Opa, desculpa. Mycoplasma pulmonis, né? Também faz abscesso pulmonar multifocal. Faz essa hiperplasia linfóide, e aí essa característica nós observamos numa histopatologia. Streptococcus pneumoniae, que é uma gram positiva, que demonstra a presença de exudato purulento e seroso no pulmão, assim como eu não coloquei, mas tem outros agentes, né, os virais, que são um diagnóstico diferencial só para as bactérias, mas tem alguns vírus que também fazem. Mais os que têm acometimento de trato respiratório. E Filobacterium rodentium, o conhecido Carbacillus, que é um gram-negativo, que também induz uma bronquite supurativa crônica e é caracterizada por essa hiperplasia do tecido pulmonar, tá? Então, o diagnóstico diferencial é essencial. Como é que nós controlamos a infecção? Cutcheri, ele é extremamente susceptível aos desinfetantes comumente utilizados nas colônias, né? Então, amônio quaternária, álcool 70, Vircon, peróxido, né? Os desinfetantes à base de peróxido, então eles são susceptíveis, né? Embora tenha um relato de que o Cutcheri, ele é bastante resistente
quando mantido a 4 graus Celsius. Então, você pode manter uma suspensão bacteriana de Kutcheri por até 8 dias a 4 graus Celsius num PBS, que a bactéria mantém-se viável, né? Mas ela tem essa suscetibilidade para esses agentes químicos desinfetantes. Existe uma recomendação de tratamento com antibiótico? Não tem na literatura nada, né? O que que é descrito? Que quando o animal está expressando a doença, ele fazendo a doença clínica, muitas vezes você pode fazer a administração de um antibiótico, mas no sentido de amenizar essa evolução da doença, né? E para depois você submeter o animal para um processo de rederivação, mais do que tratar realmente, do que você realmente tratar o Kutcheri. Eu fiz uma leitura de um artigo, quer dizer, eu tentei buscar algum artigo que colocasse algum sucesso no tratamento, no antibiótico terapia. Tem um artigo que saiu agora de 2021, mas eu não tive acesso a ele. Então, eu não sei comentar, eu comentei na aula que eu dei para o pessoal da Federal Fluminense do Rio, mas eu não sei dizer para vocês assim qual é o antibiótico, porque no abstract também não coloca, né? Então, não tenho essa informação. O que tem, existem alguns antibióticos que são indicados para o tratamento de Corynebacterium bovis, que é o que a gente vai ver daqui a pouco. Então, suspeita que aqueles mesmos antibióticos podem talvez ser utilizados para diminuir essa carga bacteriana de Kutcheri. Além disso, eu coloquei aqui a importância das práticas de manejo, a avaliação da integridade dos sistemas de barreiras de proteção e as técnicas de rederivação, ou por uma esterectomia, ou por uma transferência de embrião, que se mostram eficientes e com sucesso na eliminação desse agente. Kutcheri está na lista de exclusão da Felasa, da Jackson, da Charles River, da Taconic, da Envigo. É um agente, dentre as diferentes bactérias oportunistas, né, presentes nessa lista de exclusão, tanto Corynebacterium kutcheri como Bovis estão relatados, então não dá para a gente negligenciar. Então, é importante a gente fazer a pesquisa desse agente, tá? Aqui, gente, eu vou só complementar, são mais uns dois ou três slides, a respeito do Corynebacterium bovis. Eu acho extremamente pertinente a gente colocar, porque ele também é da família Corynebacteriácea, é um bacilo gram-positivo e acomete principalmente camundongos imunodeficientes, de preferência animais nudes, né? Qual é a relevância desse agente na questão das colônias? A relevância é que esse agente é transmitido rapidamente para todos os animais, e essa transmissão é por contato direto. Quais são as fontes de transmissão? A do próprio técnico ou a do próprio do profissional que está fazendo a experimentação, do pesquisador que está fazendo a experimentação. Muitas das vezes, essa transmissão acontece pela luva cirúrgica, né, no manejo do animal, pela pinça na hora dele fazer a troca das gaiolas, das caixas, das maravalhas. São todas fontes de contaminação e que permite o spread, né, que permite o espalhamento desse agente rapidamente dentro da colônia. Principalmente em colônias de animais imunodeficientes. Os animais imunocompetentes, eles são carreadores, né? Eles são animais assintomáticos e carreadores do agente. Muitas das vezes eles nem apresentam essa característica do bovis, né? Aqui, o que é importante, que no passado nós tivemos muito com relação a agentes virais, como o vírus da hepatite murina, ele contaminando material biológico, né? E aí esse material biológico depois sendo inoculado em alguns animais em protocolo experimental e comprometendo uma colônia inteira. Eu presenciei isso num treinamento que eu fiz fora daqui,
em que eu cheguei na instituição e várias colônias sendo eliminadas, porque todas contaminadas com... aí era uma parte de um biotério de experimentação. Um pesquisador trouxe um material recebido por doação e ele inoculou em alguns animais, os animais mantidos nas salas, em várias salas, e esse agente se disseminou, né, que era o vírus da hepatite murina, por conta de material biológico contaminado com o vírus, né? No caso do Bovis, se vocês forem fazer uma busca na literatura, vocês vão ver uma grande parte de células tumorais criopreservadas, né, congeladas e utilizadas em transplante, principalmente nesses animais, nos nudes, elas são carreadores do Bovis. Então, muitas vezes, são células que passaram por transplante, né, de pele, por exemplo, de xenotransplante, elas foram congeladas, o animal estava infectado, aquelas células são descongeladas, é feito um novo transplante ou essas células tumorais são inoculadas nos animais e aí a gente permite essa disseminação. Então, por isso que eu coloco o Bovis aqui como uma parte importante dessa apresentação. Ele tem uma característica muito típica, né? O animal apresenta uma dermatite severa, é possível ver tanto aqui nessa foto quanto nessa foto, essa descamação de pele bem proeminente, né? Ele faz essa hiperqueratose, você tem uma produção aumentada de queratina. Os animais se apresentam com perda de peso, moribundos, com postura curvada e muitas vezes o animal vem a óbito, né? Em animais nudes, mas o que a gente chama, né, de nu mais, animais heterozigotos, eles apresentam uma área de alopécia. E se a gente observar, é possível ainda ver aqui algumas escamações, essa descamação, tá, de pele. Essas lesões elas se apresentam, né, esses sinais clínicos se apresentam de 7 a 10 dias após a exposição com a gente. E ela ainda dura por um período prolongado, tá? E o fato da gente ter essa descamação por um período prolongado também facilita a disseminação. Essa própria casquinha que sai nessa, né, descamação, que cai na caixa, que cai na maravalha, se a gente não descarta a maravalha direito, se você até está fazendo a troca com uma luva e depois você pega aquela luva, com aquela própria luva, você vai abrir uma porta, uma maçaneta, vai pegar no material, ali você já está contaminando o ambiente, tá? É uma doença que de alta morbidade, né, em torno de 80%, e mortalidade, embora alguns animais venham a óbito, mas ele tem uma mortalidade de 1%. As lesões são características, né, dessa hiperplasia epidérmica difusa, na histopatologia, com presença de células inflamatórias, e a infecção persistente, por conta que essas lesões duram por um período prolongado, conforme eu comentei aqui com vocês. Como que é feito o diagnóstico? Suave da pele, né? Então, a gente fazer um suave da pele do animal com essa descamação e cultivar em agar-sangue, em agar-FNC, como a gente colocou anteriormente para o Cutcheri, também são os meios recomendados, só que o cultivo de Corynebacterium bovis, ele é lento, ele é demorado, então às vezes ele dura por até 7 dias. Nós mantemos a placa por até 7 dias na estufa para a gente verificar a presença do agente. Podemos cultivar de amostras de fezes e suave de ambiente, suave da RAC, para tentar fazer essa identificação, né? Essas amostras de suave, amostras de fezes, podem ser utilizadas pelo PCR, assim como a avaliação pelo PCR desse material biológico, né? No caso, eu coloquei aqui células tumorais, por exemplo. Então, são importantes. Então, todo material biológico em que vá fazer um screening para a gente observar a presença de um possível agente infeccioso antes de fazer um protocolo experimental, por exemplo, a avaliação para Corynebacterium bovis
hoje ela tem que acontecer, tá? A histopatologia, como está aqui, tá? Que permite a gente observar essa hiperqueratose. É, algumas vezes a gente consegue observar a presença do bacilo gram-positivo, né, na extensão aqui do tecido. E só faço uma observação com relação ao diagnóstico diferencial com estafilococos chilosos. Os estafilococos chilosos em animais imunodeficientes, nos NUDs, a gente também consegue ver um pouquinho dessa descamação, tá? Aqui é um animal que nós recebemos no laboratório, um animal que estava bem, um bobseno nu de 29 semanas, estava bem comprometido, então o animal chegou apresentando um sangramento nasal, com o abdômen distendido, essa postura curvada, ele não estava com uma letargia, o animal já não estava mais se movimentando, com as pálpebras caídas, com as orelhinhas caídas, mas não quer dizer que essa descamação era do bovis, tá? Porque o Corynebacterium bovis, ele dá uma infecção realmente a nível de pele, ele dá, a gente só observa essa descamação a nível de pele. O Staphylococcus chylosus, ele faz uma infecção mais sistêmica, você tem comprometimento de outros órgãos, tá? Então, esse é o principal diagnóstico diferencial, e aí a gente tem que fazer por um cultivo, pela microbiologia, por um perfil bioquímico para poder diferenciar, ou um PCR que também diferencia. Os impactos do bovis, ele é relevante porque ele é um contaminante de material biológico, então ele compromete, né, estudos de células tumorais, estudos imunológicos, estudos em que é necessário fazer esse transplante de célula tumoral, estudos de resposta imuninata. O controle é feito por um monitoramento sanitário regular, né, incluindo o material biológico, as práticas de manejo, todos os procedimentos de desinfecção e controle da integridade dos sistemas de barreiras sanitárias. E o tratamento, existem relatos da utilização de antibióticos como ampicilina, tetraciclina e enrofloxacin para tratar bovis, né? Mas o principal são as técnicas de rederivação, como uma rederivação cesariana ou mesmo a transferência de embrião. Eu li um artigo que também falava que o uso de, para um protocolo experimental, se você encontrar um nude com essa descamação de pele, muitas das vezes o uso de clorexidina, como é que fala? Passar o clorexidina no animal, ele permite que você diminua a presença do bovis e que diminua esse espalhamento para outros animais. Eu coloco aqui, só para a gente finalizar, já estou acabando, os fatores de risco quanto à introdução de agentes infecciosos dentro das colônias, né? E eu considero essa informação importante para nós que estamos frente a essas colônias de animais de laboratório, aos laboratórios que vão fazer essa parte de avaliação. Então, o que, que é importante? Primeiro, a gente pensar na questão de infraestrutura física, né? De sempre manter a integridade dessas barreiras sanitárias, mesmo que elas sejam as mínimas possíveis que a gente tem ao nosso alcance dentro da instituição. Fatores de risco, né? Às vezes a ausência de um programa de quarentena, né? Então eu acho que isso é extremamente relevante, mesmo quando se trata de biotérios de experimentação. Então hoje, com o aumento, eu vou colocar aqui mais à frente, com o aumento dessas linhagens geneticamente modificadas, em que elas vêm de diferentes origens, muitos pesquisadores recebem essas linhagens por doação, ou estiveram fazendo um pós-doutorado ou um doutorado fora do país e desenvolveram a linhagem lá e acabam trazendo para cá, inserem essa linhagem dentro de um biotério sem um certificado sanitário, então, e sem passar por uma quarentena, então isso é uma conduta que permite a transmissão, né, que permite a introdução desses agentes infecciosos.
a ausência de um programa de monitoramento sanitário regular para avaliação desses animais, muitas vezes proximidade de colônias de diferentes categorias sanitárias mantidas próximas, com trânsito de pessoas ou com trânsito de material, né, com troca de material entre as salas, por exemplo. Aqui eu já falei dos animais geneticamente modificados. No caso de biotérios de experimentação, o fato de tirar a gaiola de animais de dentro do biotério, levar para uma sala ou para uma outra instituição para submeter os animais a um processo de radiação, ou fazer um experimento num local diferente, numa sala diferente, retornar com esse animal para dentro da colônia, isso é um grande fator de risco, né? Que permite que você está fazendo trânsito e que esse animal, em algum momento, pode estar exposto a algum agente. A introdução de material biológico sem testes prévios, a quebra dessas barreiras sanitárias, a observação, que é importante da gente observar todos os procedimentos de limpeza, desinfecção e esterilização adotados dentro das nossas colônias, discutido com os nossos técnicos, muitas vezes isso acaba sendo feito de forma mecânica, né? E aí não se percebe, às vezes é uma bobagem, não se percebe que o procedimento está sendo feito de forma inadequada e muitas vezes isso pode ser um fator de risco para introduzir algum agente, né? E tudo isso que eu comentei envolve essas questões de manejo inadequado, um manejo sem um procedimento operacional padrão. Para finalizar, eu acho que é importante a gente colocar o nosso papel aqui como profissional da área da ciência de animais de laboratório, como bioteristas. O nosso objetivo é sempre manter animais com boa qualidade, de forma que a gente possa garantir uma ciência reproduzível, confiável, universal e transparente, sempre atendendo às premissas colocadas no Guia ALLRIFE. Eu não sei se vocês conhecem, mas é um guia que passou por uma atualização em 2020, em que lá eles colocam todas as necessidades, tudo que você utilizou, todo o rigor metodológico que você teve na sua experimentação, para que você possa publicar um artigo onde você utilizou um animal de laboratório com qualidade, que seus dados são confiáveis e que ele possa ser reproduzível em qualquer lugar do mundo, né? Isso traz credibilidade não só para a instituição em que nós representamos, mas, né, para toda a comunidade científica e traz uma credibilidade para o nosso país, né, no contexto, nacional. Eu acho que eu falei demais. Eu espero ter contribuído com vocês. Aqui está o meu contato para a gente conversar. E estou agora aberta à discussão, a perguntas, ao que for pertinente.